Outra coisa que é um atributo: fazer tudo pensando no outro. Quando eu faço aquilo que eu estou fazendo pensando no benefício alheio, eu estou atribuindo espiritualidade na minha ação. E quando eu atribuo espiritualidade na minha ação, eu estou potencializando a minha própria ação. Então, se eu faço pensando em benefício próprio, eu não estou atribuindo espiritualidade. Agora, se eu estou fazendo, pensando aos demais, eu estou atribuindo espiritualidade sobre essa ação. Tudo isso é necessário para que o espírito da serpente, a Nahash, não roube parte ou todo o seu prazer. Porque tem pessoas, eu já vi pessoas assim, ó, pegando dinheiro, separando dinheiro. Ai, vou ter que dar o dízimo. Querido, a serpente já te roubou. Eu já vi pessoas assim, ai, vamos na igreja de novo. De novo, vamos. Ei, produção, vou de novo, vou para a aposta, vai gravar. De novo, eu vou ter que assistir o vídeo. O diabo já roubou você, querido. De novo, eu vou ter que sair de casa. De novo, eu vou ter que trabalhar. De novo, eu vou ter que pregar a mesma coisa. De novo, o diabo já te roubou aí, a serpente já te roubou aí, porque você não aplicou elevação nos seus prazeres. Quando eu pego aquilo que é físico e aplico espiritualidade, atribuo espiritualidade sobre aquilo que é físico, de um copo d'água, a espécie em dinheiro, a minha casa, a minha vida, a toda a minha vida. Quando eu atribuo sobre aquilo que é físico, eu estou tirando o poder da serpente sobre mim. Uau!